Agora não vou muito a fundo para a explicação, mais tarde vem melhor. É só para explicar que no corredinho à malgravia tenho aqui quatro botões em seguida. E depois outra vez a mesma coisa, mas entra aquele ali. Isto é basicamente como começa. São quatro aqui. E depois outra vez. E aquele. E depois, isto é sempre a fechar. E agora a abrir, a gente vai um botão para baixo e começa aqui e tem três botões. São estes três. E outra vez. Mas aqui vem um a menos. Outra vez. E é isto tudo o que é a primeira parte do corridinho Alma Algravia. Agora só um bocadinho na baixaria. A baixaria só entra, só tem baixaria cada segundo botão nesta música e outras idênticas, Cana Verde, quase toda a música, só cada segundo botão não tem baixaria. Vem a ser assim.